Olá pessoal, tudo bom com vocês? Como foi de Natal? Espero que todos estejam muito bem. Hoje nós vamos fazer um bolo de tapioca granulada, gente. Tá vendo os grãozinhos aqui? Tapioca granulada. E aí, aqui no meu bowl da batedeira, já coloquei 200 gramas de manteiga, pode ser margarina também. E agora eu vou bater juntamente com uma xícara e meia de açúcar. E aí eu vou deixar bater durante assim uns 5 minutinhos, para ele ficar bem branquinha. E depois eu volto com vocês. Aí de vez em quando, gente, vocês vão parando a batedeira. Vai limpando aqui as laterais, tá? Para que eles possam juntar novamente. E agora coloca para bater novamente. Pronto, já bati. Agora eu vou colocar os ovos um a um e bater mais um minutinho essa massa. Pronto, gente, depois que você obtém essa massa bem bonita, olha, muito bonita essa massa, tá vendo? Aí agora você vem com 2 xícaras de tapioca granulada, que é granulado mesmo, tá vendo, gente? Ó, granulado. Você vem com essa tapioca e envolve. No creme, né? Que é tipo um creme que a gente fez, né? Uma base. Olha como tá maravilhoso. E agora você coloca. Aqui eu tenho 1,5 xícara de leite. Leite de coco. Mas também, se você não quiser, pode ser leite integral também. Aí agora você vai ter que colocar o coco em pó, né? Não coloquei todo, botei só 1 xícara. Meu leite, ele tá temperatura ambiente. Esse vai ficar assim, parecendo que tá talhado, mas tá certíssimo, tá? Agora você vai deixar aqui uns 10 minutos parado. 10 a 15 minutos paradinho. Pra que os grãos possa diluir, tá? Amolecer. A gente já deu o horário, então aqui dá pra vocês verem. Pronto. Agora eu vou colocar a farinha de trigo. Eu vou colocar a farinha de trigo e vou intercalar com o restante do leite. Olha que massa bonita. Gente, aqui é um bolo grande, tá? Mas se você é a Mônica, eu... Só eu em casa, aqui é poucas pessoas. Você diminui. Você diminui a receita, tá, gente? Aqui é essa receita, a farinha de trigo e a tapioca é 1 por 1. Se eu boto 2 de tapioca, eu boto 2 de farinha. Se eu boto 1 de tapioca, eu boto 1 de farinha. Eu vou botar o meu fermento. Vou colocar o fermento. E aí agora eu vou mexer devagarzinho. E colocar na minha forma. A minha forma, ela tem 30 de comprimento, largura e 5 de altura. Meu forno já está ligado.
E quando ele assar, eu trago para vocês verem. Gente, o nosso bolo de tapioca já está pronto. Delicioso, muito fofinho, gente, muito fofinho, olha. Você gostou do nosso bolo de tapioca granulado? Deixa aí nos comentários como é que você faz o seu bolo de tapioca. Se inscreve, clica no sininho para quando chegar as notificações, ela ir direto para você. Toda semana aqui nós fazemos receitinhas maravilhosas. E vai lá na minha playlist que tem vários bolos deliciosos. Não perde, tá certo? Fica com Deus e tchau, tchau! And we'll grow in number.